ajuda. Se você pode me ouvir, tá bem perto. Estamos presos aqui em casa. Meu marido tá morrendo. Por favor, alguém, nos ajude. Aqui não tem nada a ver com você. Pega leve aí, parceiro. Vocês. Todos vocês vão morrer quando Deus... Obrigado. Nunca pensei que um estrangeiro nos ajudaria. Aceite minhas bênçãos e este presente. Aguarde a vinda do Deus do Sol e mantenha-se fiel. Esse foi meu conselho para um amigo.
O que fizeram com você, cara? Me mostraram o erro dos meus caminhos. Eles abriram meus olhos para a verdade, para a luz. Ah, que merda. Falando em fanatismo... A Madre é boa. A Madre é graça. A Madre é vista. Madre abençoada pelo sol, te louvamos. Madre abençoada pelo sol, te louvamos. Madre abraçada pelo vento, em ti confiamos. Madre abraçada pelo vento, em ti confiamos. Madre radiante com graça, venha a nós. Crianças do sol, aceitem a dádiva da Madre e sigam o seu caminho. A Madre é vida, a Madre é boa, a Madre é vida, a Madre vai nos ajudar, a Madre é boa. Pelo seu sofrimento, a Madre vos agradece. Peraí, peraí, o que, que é isso? A Madre é boa. Permaneça fiel ao caminho, estrangeiro, pois sua jornada apenas começou. Cara. O que está acontecendo comigo? Aceite-me. Isso não pode estar acontecendo. Você é uma não pode. O seu destino e o meu estão entrelaçados. Isso não pode estar acontecendo. Não pode. Acredite em mim, cara, como eu acredito em você. Quem é você? Então, o mordedor não me atacou. Foi tudo um sonho? O mordedor era real, mas não tente fazer isso de novo. Você não está mais protegido pela Áurea da Madre. Contudo, sua alma e seu sangue foram limpos. Sua resistência para o vírus vai durar enquanto você estiver no caminho certo. Coloque a sua fé na Madre. Continue o que começou e todas as suas dúvidas serão respondidas. Entraremos em contato. Lina? Lina, vamos lá, Lina! Caio! Caio! Lina, graças a Deus, escuta! Eu não sei quanto tempo vai durar, mas eu tô imune. Eu a vi, a Madre, ela falou comigo. Eu tava num tipo de transe e os zumbis, eles não me notaram. Lina? Olá? Ooh!
algo aqui que talvez você possa aproveitar. Me encontre aqui na fazenda, por favor. Quando ele estava caindo. Seria bom checar se há sobreviventes. Talvez tenha alguém de fora na quarentena. Get it!